Nós é bumerangue, vai e volta, eu sei que vai e volta. Difícil saber quando é que vão voltar. KG versus MM, KG começa. É o Distrito Federal versus Ceará. Chambra, chambra, chambra. É KG, agora contra o mano MM, tentando ver na vida, mas querendo mais que Grêmio. É hip hop na veia, mostrando qual que é o dom. Desculpa, mas moleque, você não manja no som. Você falou de Grêmio, tá ligado, isso pode passar. Só que na Grêmio, mano, você é jogador da China, por isso você é Oscar. Olha, como que eu te mato, você sabe, então pode parar. Rima boa você nunca vai ter, por isso que no beat eu já vou encaixar. Você quer ser jogador de futebol, mas pena que você é mongol, então vem que é o cop. Agora não entende, tipo, nessa vida só é tipo Mike Tyson, KG é ringue de boxe. Só que você vacilou, chega em cima da batida. Tu foi mó cuzão, tu falou a palavra proibida. Cê tá ligado, né, mano, rimando comigo, agora você se fudeu. Eu faço um verso que é bom, por isso que na batalha, mano, cê se comprometeu. Não me comprometeu, proibido, proibido é tu entrar no ringue sem saber lutar. KG é o ringue insano e hoje eu vou te falar. Adivinha, MM, hoje a lona vai beijar. Nada a ver o seu papo. Olha, vou te dizer, sinceramente, agora nessa base, mano, cê sabe que eu mato você. Por isso passa que eu faço freestyle e agora rimando cê tá abatido. É piqueadão e Eva, você se fudeu, bateu de frente, fruto proibido. Fruto proibido, olha como é que é o ego. Desculpa, mano, mas tem nada a ver nessa vida, é cego. Mano, na vida fazendo freestyle mandando que eu tenho dom. Desculpa, moleque, hoje eu faço no estilo dom, dom, dom. Só que cê vacilou, pega a visão. Olha como eu faço freestyle, né, passo, você é vacilão. Eu tô falando aqui, essa daqui que é a construção. Quando você chegar, geral vai ser cego quando tu passar a visão. Uou! Salve, salve, galera. Esse foi o primeiro round, galera. Tamo junto aí, o KG atacou, o MM respondeu. A produção aqui martelou no meu ouvido, falando que teve a citação da palavra aí, mano, que a gente coloca na regra principal, que essa palavra não pode ser dita nessa plataforma, tá ligado, mano? Então, como até o parceiro disse na rima aí, acabou soltando aí sem querer, acontece. Temos que excluir essa palavra do vocabulário, porque é uma palavra que desmerece portador de necessidades especiais, tá ligado? Então, de coração, família, aplicando a regra aqui, KG foi punido, 1 a 0 MM, MM responde, ataca agora e KG responde, certo? Sem muito o que falar, só prosseguindo aí. Desculpa aí, família, vamos que vamos. Certo? Certo, beleza. Então vai lá, MM, ataca, KG responde. Sorta o beat. Pode pá, só que cê vacilou nessa matilha. Você não é KG, cê é QG. Pra me ganhar, chamar quadrilha. Mano, demorou, então pode crer. Eu faço freestyle pronto para te comprometer. Oh não, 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 não. Oh, não, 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 não. É que a visão é turva, não entende, moleque. Agora na sentença tenho que citar. Aquele que nunca pecou nessa terra, sou ser humano, sou falho. A primeira pedra pode atirar. Pode pá, então agora eu vou ter que te explicar. Na moral, esse daqui é o improvisado que levante a mão, o ser humano livre do pecado. Ha! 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 Ser humano livre do pecado, é claro, isso não tem, mas sempre tem aquele que quer julgar um alguém. Nessa vida somos todos só um refém, mas espera, nessa vida eu te pergunto, nós é quem? Cê falou de refém, só que eu chego e faço freestyle no sapatinho. Já que seu assunto é refém, cê se lascou inteligente, tipo o assalto banco de ourinhos. Tipo o assaltante, pega que nessa visão eu não sou assim tão ignorante. Corro pelo certo a todo instante, o errado é que me chama, mas eu vou muito avante. Interessante você até falar isso. Olha como eu tô chegando, demonstrando compromisso. Ele fala que anda pelo certo, em cima do improvisado. Não adianta andar pelo certo, sempre no caminho errado. Certo no caminho errado, olha só dizer. Desculpa, mas já tem aquele velho proceder. Deus escreve certos em linhas tortas, pode pá. E você aí sempre querendo me julgar. Ok,
Que round foda, família! Alto nível, mano! Caraca, velho! Os dois batalham bem demais! É isso aí! Os comentários aqui só elogiando vocês. E bora pra votação! MM atacou! KG respondeu! E é isso! Sorta nós aí, mano, na votação! Obrigado, irmão! E você conseguiu levar pro terceiro round, KG! Aí sim, hein! Aí pô, sim, hein? Mano, mandou... Bora que bora, terceiro round. Calma. MM começa, sorta nós, família! E todo mundo que tá Bob. Postando, todo mundo que tá postando a hashtag, Bob. Mata esse cara na web, muito obrigado aí, mano. Continue marcando nós, hashtag mata esse cara na web. Só que você é do DF, mano, eu te explico que eu faço um freestyle, isso aqui que é da moral. Você é do DF, só que eu só lamento, você não é federal, me ganha na batalha, é um pecado capital. Mano, você fala que eu sou DF, pena moleque, você é fuleiro. Não importa a região, o que importa é o rap ser verdadeiro. Ei, pecado capital. Mano, agora pega e dá o zoom. Hoje eu tô com o Migat Goku acionado e você vai tomar no cu? Nada a ver, na moral que aqui é sem caô, você falou de Migat no Goku, só que nessa batalha não tem o chip que aqui é superior, você falou até de bagulho, de sete pecados capitais, você tá fudido, só que nessa batalha, mano, só lamento pra você, porque nessa porra você sabe, você tá banido. Ei, oh, ei, oh, ei. Mano, eu falo nessa sessão, o moleque aqui faz arte. Ótimo. Você tá falando de anime, Kage quer viver a realidade. Presta atenção, você quer ver o pacote fazendo da cena se pá. Você falou de anime, só que sinceramente, mano, eu faço verso que agora nessa parada você sabe se redime. Claro que eu faço de anime, por isso você sabe que você se redime. É até um crime, você fala de anime, sozinho é tudo bosta, espero que me anime. Ei, ei. Personagem dessa vida, realidade eu vou levar. É seu Zé que pega o ônibus lotado pra trabalhar. Você vem citar Goku e também sete pecados. Me desculpa, mas eu sofro muito mais. Realidade tá lascado. Tá bom, vitimista, presta atenção que eu chego fácil um freestyle aqui na pista. Na moral, presta atenção, é porque tu é um puta vacilão. Sou Naruto e Ascensão. Ei, ei, ei. Não é ser vitimista, mano. Sem bosta e vem com a gangue. É que quando você fala de anime, a favela hoje tá chorando sangue. Uou! Vamos lá, galera. Que round brabo. Parabéns aos dois MCs aí, mano. Tá muito difícil essa. Então, vamos lá. Primeiro finalista da noite é o MM, o amazonense. O cearense, quer dizer, levou a primeira vaga pra final. Certo, parabéns KG, obrigado de coração. Salve, salve. Tamo junto. Valeu, satisfação, boy boy. Satisfação, MN. Gente, rap de Brasília, braços abertos pra todos vocês. Se quiserem, só vir visitar, tá ligado? Mandar a rima, batalha da Estrutural toda quarta-noite na cidade aqui, Estrutural, Brasília. Bora, cola na batalha Estrutural quem for da região aí do DF, mano. Máximo respeito ao corre de vocês, tamo junto. Com você, onde eu consigo esquecer desse mundo, então porque você não vem? Penso nisso noite, desafio. Quando você não vem, eu me sinto num dia frio.